Logo que você chegar, você dá de cara com uma 188 Joy, que ano passado já foi um presente da Fibra Forte, estaleiro Fibra Forte, lanchas Fokker, para o visitante, para quem visita o salão. Aqui no stand da Fibra Forte, das lanchas Fokker, que é a mesma linha, a mesma a fabricante que nos forneceu para o Boat Show. Vocês viram lá na frente a Joy 188 para o sorteio do último dia junto com o Yamaha F90. Então, eu quero convidar vocês para a gente conhecer um pouquinho desse stand que também está lindo. Eles trazem muitos barcos espalhados por toda essa área aqui. E a gente vai dar algumas... uma canja, né? De alguns dos modelos. Vou pedir gentilmente se a gente pode entrar aqui, ver os barcos. Obrigado. Obrigado. E o que, que a gente vai mostrar hoje aqui, ó? Esse aqui é um barco que é muito legal, que chama muita atenção. Quero mostrar para vocês essa 370 GTX, que eu repito, vocês vão ver os barcos nas matérias gravadas. Mas nós vamos fazer esse teaser, deixar vocês com vontade de vir visitar o São Paulo Boat Show, que vai até o dia 24. Você está assistindo a gente ao vivo, vai assistir a gente amanhã. Geralmente tem muito mais audiência no dia seguinte, o pessoal quer ver o que perdeu, o que aconteceu, como está o salão. E aqui nós vamos dar uma rodada no stand para vocês verem a quantidade de barcos. Então vamos começar por aqui, vem comigo por aqui, vai mostrando a quantidade de barcos e eu vou citar um por um dos modelos que estão aqui. Então olha só, aqui o primeiro barco que a Fibra Forte trouxe da linha da Fokker, são as lanchas Fokker, a 366 GTS Centro Rabeta. Então está aqui um barco na casa, na faixa dos 36 pés. Aqui, vocês já estão vendo que já é diferente, porque é uma motorização de popa. Ah, então uma parelha Mercury 400 V10. Essa aqui é a Fokker 370 GTX, que como vocês estão vendo na imagem, tem essa solução de uso, de aproveitamento em cima dos motores, tal, como apoio, além de uma plataforma real. É também, assim como a 366, uma hard top, ou seja, tem a proteção, tem o teto solar. Nessa linha hard top, o maior barco que está aqui do lado, a gente já vai chegar lá, nós temos antes desse maior barco a 388, maior barco a 420, que é a 388 Gran Turismo. Também plataforma grande, ou seja, motorização centro, rabeta e ali o teto solar, toda uma área, tem TV aqui fora, tem toda uma área social aqui fora, além da cabine, etc. Todos esses barcos são cabinados. Esse maior barco da linha com plataforma submersível, dá uma olhada. Já dá para ver que é outro jogo. Também com centro rabeta, um grande teto rígido também, né? Nessa linha todas aqui são hard tops, HTs com teto solar, sistema EVA aqui do piso, e essa área realmente absurda, enorme, né? É bacana chamar a atenção que desde a 366 nós temos uma área social bem importante, porque todas elas têm a sua geladeira, todas elas têm a TV. Podem ver que tem a TV ali, todas têm a TV. Aí a gente caminha um pouco para lá, nós passamos para 30 pés, aí a gente já muda um pouquinho. A gente tem barcos tipo Targa, essa aqui já com a proa aberta, comando lateral, uma centro rabeta com uma grande plataforma, e aí a Targa, obviamente, estendida, como a gente está vendo aqui, com a capota. Vindo um pouquinho para cá, nessa linha Targa também, de proberta nesse caso, apesar de você ter uma cabine ali, a Fokker 262 GTO, que é de fato, na teoria, né, na técnica, vou falar com você, não fuja, viu, já vamos falar. É um barco que tem toda a área de convés até a proa, no mesmo piso, aberta, etc., com banheiro no bombordo, então uma proa aberta, uma pegada totalmente esportiva, uma plataforma para uma 26 pés, diria até que muito grande. Enfim, vale a pena essa grande novidade da Fokker aqui no salão. Eu vou atrapalhar minha colega da Náutica, porque a gente está no ao vivo e ela vai fazer a anotação depois. Desculpa,
Vou pegar a Bárbara aqui. Olá, tudo bem? Eu tô bem, e você? Tudo bom? E esse salão, tudo bem. E esse salão lotado de primeiro dia? Nossa, maravilhoso, né? A gente tá muito feliz. Né? Muito feliz. Como é que tá sendo aqui? Vocês estão com esse lançamento. Sim. Essa pro aberta, bacana, estão trazendo a linha inteira, se eu não estou enganado. A linha toda, Códia. E o mais legal de tudo é que esse ano a gente não trouxe só um lançamento. A gente revitalizou todos os nossos modelos. Então, todos eles estão com detalhes diferentes, estofamentos diferentes, modernizados, com o que tem de mais legal no mercado. Então, não é um produto em específico. Esse ano a gente pensou na linha como um todo, porque a gente tem muitos consumidores de todos os modelos. Então, a gente precisa também oferecer para eles, entregar para eles o que tem de melhor em cada um deles, né? Então, então essa GTO Pro aberta é o lançamento e toda a linha repaginada. O que, que dessa repaginação você gostaria de mais chamar a atenção? Ah, o que você mais gosta? Ou é que os clientes mais pediram? Dá uma dica aí pra gente. Difícil, né? Mas deve ter alguma coisa que você gosta muito, você fala, pô, isso aqui a gente mudou, ficou muito legal. Uma das coisas que a gente fez de bastante impacto foi a mudança no layout dos nossos estofamentos. Então eles ficaram muito bonitos, com cores diferentes, detalhes diferentes, processo de construção deles diferentes. Então, se for para falar uma coisa de todos, eu acho que isso. A gente mudou todos os nossos painéis também. Então, hoje não tem mais tecla, é só botão em todos os barcos. Então, tem várias. Cada modelo a gente modificou alguma coisa para atrair mais os nossos consumidores. Uma das coisas legais que veio a 262 Chrome no Marina Itajaí, e daí a gente também trouxe a 212 nessa mesma composição de cor. Então, vale muito a pena conferir, venham aqui no stand, que está bem legal. Então, nós estamos na transmissão só do primeiro dia. Então, acabou de abrir realmente hoje o salão. Eu acho que surpreendeu todo mundo o número de pessoas. Já vai ter um movimento bom, mas hoje foi assim fora da curva, confesso. O salão está grande, está maior, tem mais expositores. Mas, quando você chegar, que ainda tem 20, 21, 22, 23, 24, ainda tem 5 dias, e o salão abre às 13 e vai até às 10 da noite, logo que você chegar, você dá de cara com uma 188 Joy, que ano passado já foi um presente da Fibra Forte, está ali no Fibra Forte, Lanchas Fokker, para o visitante, para quem visita o salão, e assim como da Yamaha, né, que deu forneceu a motorização, e eu já falei lá na porta, ela está pronta. Não é, ganhou o bar, agora eu compro. Não, você só precisa da salvatagem, que são os coletes, os pirotécnicos e tal, e claro, ser habilitado para pilotá-la. No resto, tá bom. Como por que, que a Fibra Forte acha bacana participar desse sorteio? É bom para a marca? É bom para divulgar o salão? Eu sei que a 188 é um barco de entrada, é o projeto do seu primeiro barco. Qual é, na sua visão, a importância dessa participação num sorteio de um boat show? A 188 é a entrada no mercado. Eu acho que um salão desse é uma responsabilidade nossa como marca, e eu vejo como da Náutica também, trazer mais pessoas para o mercado. Isso é um incentivo. E o nosso mercado só vai crescer se novas pessoas entrarem. Então, é esse o foco, esse é o principal objetivo. Estimular que as pessoas venham com ano passado quem ganhou não tinha barco, né? Lembra, porque a gente liga na hora. Não tinha barco, então a ideia é essa, é realmente estimular a entrada do consumidor nesse segmento. Maravilha. Para não tomar mais seu tempo, você está cheio de gente para administrar. Eu sei que vocês estão aqui, está aí o lançamento, mas num futuro breve, um Rio, alguma coisa assim, vocês planejam ter alguma outra novidade? Ou a linha está completa, vocês estão felizes, os clientes estão atendendo todo mundo? Sempre vai ter novidade, né? Sim, sim, sim. Então, sempre os nossos consumidores esperam isso da Fibra Forte. Então, com certeza, nos próximos anos, aí confere que vai vir bastante coisa legal. Está tudo em projeto, tudo encaminhado, tudo certo. Então, confere que vai ter muita coisa legal. Obrigado, obrigado por nos receber. Vou continuar mostrando para o pessoal. Obrigado, obrigado. Bom, então vocês viram o lançamento. Agora a gente tem a 272. Repara só que para uma 27 pés, olha que legal, tem uma boca. Deixa eu ver se tem a informação aqui da boca. Deve ter.
É, 2,78 metros, quase 2,80 metros de boca, numa 27 pés. Dá para perceber que ela é bojudona. É um barco que, lá atrás, antes dela ser revitalizada, eu testei, acho que há 12 anos atrás, esse projeto veio se modernizando, veio sendo melhorado. Claro, né, todos os estaleiros passam por melhorias, projetos de processos contínuos de melhoria. E chama atenção, como a Bárbara falou, a gente já vai olhando a 272 GTO, que é essa proa aberta aqui, que é diferente, né? Lá a cabinada, aqui proa aberta. Pode dar um foco ali, um enfoque até, mas no painel. Então, os painéis com botoeiras, são os botõezinhos iluminados, não tem mais as chavinhas de V, né? De sobe e desce. São essas evoluções. E essa aqui, nós temos a Fokker 333, Gran Turismo, um barco cabinado. Todas essas aqui, centro rabeta. E já um barco de 33 pés. Cabine, bem tradicional. Não tem aqui muita novidade, mas tem a repaginação que a Bárbara comentou. Toda a parte de estofamento, vocês podem ver que tem uma grafia diferente, uma textura diferente, é isso que eles querem mostrar aqui no salão. E aqui, a gente só olhou de fora, mas aqui a gente vai poder olhar de cima e dar a visão para vocês. Lembre-se, nós vamos mostrar barcos na nossa programação, no nosso formato gravado. E aqui, então, a Joy. Esse é o barco que está para o sorteio, que algum felizardo vai ganhar motorizado. Então, a gente estava olhando de baixo. Aqui dá para ver, porque dá para ver o espaço que o interno que o barco tem, o acabamento e alguns outros detalhes. Agora, dá uma olhada que belezinha essa 212, que veio naquele mesmo estilo chrome lá do lançamento. Então, nós vamos ali. Olha só, cheio. Olha que gracinha. Bom, não vou ficar falando. Vem aqui para mostrar para vocês. Vem por aqui. Olha aqui o estilo, assim, o motor encaixado ali na bacia e esse prolongamento, né? Você tem a plataforma com o prolongamento da plataforma dos dois lados. Ficou muito interessante, fez um V aqui nessa popa. E o espaço interno, os bancos giratórios, todas essas cores, essas grafias esportivas. Muito, muito legal. Proa aberta, a proa, tá vendo, mais alto, assento mais alto, uma posição mais alta para você sentar. Bem esportiva, muito bacana. Do lado dela, a 242, centro rabeta, uma pequena cabine para ter um banheiro com mais privacidade. Repara a mesma linha de painel, modernizado, etc. E do lado, e a GTO de Open, é porque você tem uma proa aberta. Então, demos aqui um teaser para vocês. Vamos dar uma rodada aqui, pessoal, ver o grande stand da Fokker. Demos esse teaser. Vocês vão ver barcos no detalhe, como eu disse, na nossa matéria gravada. Mas vale muito a pena. Hoje é só o primeiro dia. E olha quanta coisa que já deu para mostrar para vocês que tem para ser vista aqui no São Paulo Boat Show. Só no stand da Fokker. São 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 14 barcos. São 14 modelos diferentes. É muito barco, é muito legal. Dá para fazer uma visita. Pô, você quer proa aberta? Você quer centro rabeta? Você quer popa? Você quer T-top? Você quer targa? Targa avançada à proa? Targa lançada à popa? Cor esportiva? Enfim. É muita opção. E ali, ó, se vocês derem uma olhada, olha o pessoal, são os vários revendedores, os representantes da Fibra Forte, muita gente para atender vocês. E aqui ainda tem os modelos para você escolher as cores de casco, a textura com os padrões do estofamento. E também do piso. Tudo aqui. Prontinho. Só escolher. Fazer a configuração do seu equipamento. Ver qual é o barco que encaixa no seu orçamento. No seu uso.
a melhor forma de usar para você, para os seus amigos, para sua família. Belezinha aqui, essa 30 pés. Eu vou convidar vocês mais uma vez. Não se esqueça, a gente vai fazer muitas matérias, muitas coberturas, muitas entrevistas. Mas as matérias, essas coberturas ao vivo, vão mostrar para vocês muito do que o Salão de São Paulo está trazendo. Esse salão que está enorme. E aí, com matérias gravadas e vídeos gravados, complementando essa cobertura, mostrando barcos no detalhe. Maravilha? Música.